Bom dia, pessoal. Bom dia quem está assistindo aqui o Xingu 230. Nós estamos entrando com um plantão para trazer informações sobre a sessão ordinária que está acontecendo agora no município de Brasil Novo e que trata sobre a cassação ou não do vice-prefeito Júnior Lorenzoni. Nós estamos direto lá no município de Brasil Novo com o repórter Cidalécio Souza, que traz detalhes sobre essa reunião especial, que tem como pauta apenas a votação desse processo de cassação do vice-prefeito do município de Brasil Novo. Cidalécio Souza. Bom dia, Karina. Bom dia a todos do Xingu 230. A votação começou por volta das 9 horas da manhã. Os 9 vereadores do Poder Legislativo estão presentes nessa sessão que define o destino do vice-prefeito de Brasil Novo, senhor Geraldo Lorenzoni Júnior. Lembrando que essa ação, pedido de abertura de CPI, foi feita por um eleitor de Brasil Novo, Egiésio dos Santos Martins. E hoje, então, os vereadores estão votando o destino político do senhor Júnior Lorenzoni, o Geraldo Lorenzoni Júnior, que é o vice-prefeito da cidade. Pelo menos dos 9 vereadores, se 6 votarem favorável no relatório final da CPI, vai absolver o vice-prefeito. Mas se 6 votarem para cassar o mandato do prefeito, aí sim ele vai perder o mandato. Então, aí, as informações que foram repassadas pelo repórter Cidalécio Souza, que está acompanhando a sessão hoje ordinária que acontece na Câmara Municipal de Vereadores do município de Brasil Novo, que decide o destino do vice-prefeito do município, o vice-prefeito Júnior Lorenzoni. Só relembrando o caso aqui, para quem tem acompanhado nas nossas redes sociais, as nossas publicações, o vice-prefeito do município de Brasil Novo foi flagrado no dia 21 de novembro de 2018, conduzindo uma máquina, uma pá carregadeira em uma propriedade, uma empresa que pertence à sua família. Na época, o Xingu 230 entrou em contato com a Prefeitura do município de Brasil Novo, que nos informou que o ato não era ilegal, que apesar de, na época, o vice-prefeito estar ocupando interinamente o cargo de prefeito, porque o prefeito do município de Brasil Novo, Alexandre Lunelli, estava viajando, mas o vice-prefeito, Júnior Lorenzoni, havia pagado o aluguel daquelas 24 horas para utilizar o maquinário. De acordo com a Prefeitura do município de Brasil Novo, esse processo é comum e qualquer cidadão do município que solicitar esse serviço e pagar pelo serviço poderia utilizar. O Xingu 230 questionou o fato de que, na época, o vice-prefeito estava como prefeito interino, se isso não feria a legislação do município, né? A legislação, o processo administrativo, se isso não feria o fato dele, como prefeito, estar conduzindo a máquina e ainda em uma empresa da família. A resposta é que não. E como havia sido pago e o dinheiro recolhido aos cofres públicos, não havia problema algum. Só que moradores do município de Brasil Novo não concordaram com essa explicação e acabaram fazendo uma denúncia na Câmara Municipal de Vereadores. E no início do mês de fevereiro, agora de 2019, uma CPI foi instaurada para investigar o caso. Após 30 dias, o relatório da CPI foi concluído e hoje, em Brasil Novo, acontece a sessão que decide pela cassação ou não do vice-prefeito do município. Vocês viram que são 9 vereadores, né? Se 7 votarem a favor da cassação, ele é cassado. O Cidalécio traz mais informações com relação ao processo de votação que acontece nesse momento. Na plenária, agora, a vereadora que é relatora da CPI, a vereadora que fez o processo de relatoria da CPI, que é a Giovana Lunelli, ela começou a leitura, né, do voto da Comissão Parlamentar de Inquérito. Cidalécio. Lembrando, Karina, que nós gravamos esse flash para o Xingu 230 aqui dentro da sala de reuniões da Câmara de Vereadores, devido ao plenário estar lotado, conforme você pode observar nas imagens que encaminhamos aí para o Xingu 230. Está muito barulho lá. Nesse momento, o primeiro secretário da Câmara, o vereador Heitor Zanellato, que é do Partido dos Trabalhadores, faz a leitura de várias peças do processo e logo em seguida o advogado do senhor Geraldo Lorenzoni Júnior, vice-prefeito, faz aí a defesa do seu cliente. Mais informações, nós voltaremos daqui a pouco no Xingu 230.
Pois é, vocês viram aí, e de acordo com informações que o Cidalesso acabou de me passar, a vereadora Giovanna Lunelli, que é a relatora da CPI, da Comissão Parlamentar de Inquérito, que investiga o ato, né, o comportamento, né, e o ato praticado pelo vice-prefeito do município de Brasil Novo, está lendo o voto da comissão, e a comissão pede a rejeição integral da denúncia. Após a leitura de toda essa decisão, vai ser aberta a votação para que os vereadores, os 9 vereadores, votem. Mas nesse momento, a relatora da CPI, que é a vereadora Giovanna Lunelli, apresentou o voto da comissão e que a comissão pede a rejeição integral do processo de denúncia contra o vice-prefeito do município de Brasil Novo. Quem está aqui acompanhando esse nosso plantão é o Carlos Lisboa, que está mandando um bom dia, Karina. Bom dia para você também, meu querido. Obrigada pela participação, por estar acompanhando aqui o nosso trabalho. Daniel Aguiar também está por aqui, de olho no Xingu 230 e no plantão, que fala sobre a sessão especial no município de Brasil Novo, que decide pelo futuro do vice-prefeito do município. O João, olha quem está aqui, João Silvano Brito, deve estar pelas estradas da vida. Segundo ele, está indo para Itaituba agora. Está dizendo que está ligadinho aqui no Xingu 230. Abraço, meu querido. Obrigada pela participação. Bom, pessoal, a gente vai continuar acompanhando a sessão que acontece no município de Brasil Novo e qualquer informação nova sobre o caso a gente traz aqui para vocês. Só lembrando que hoje, sexta-feira, tem jornal. Depois do meio-dia tem jornal aqui no Xingu 230. Então já sabe, não perde não. Fica de olho e compartilha todo o nosso conteúdo. Até mais!